George Thomas, um pregador inglês, apareceu um dia em sua pregação carregando uma gaiola e a colocou no púlpito e começou a falar: "Eu estava andando pela rua ontem e vi um menino levando esta gaiola com três pequenos passarinhos dentro, com frio e com medo. Eu perguntei: menino, o que você vai fazer com esses passarinhos? Ele respondeu: levá-los para casa, tirar as penas, queimá-los, vou me divertir com eles. Quanto você quer por esses passarinhos, menino? O menino respondeu: o senhor não vai querê-los, eles não servem para nada, são feios. O pregador os comprou por 10 dólares e os soltou em uma árvore. Um dia, Jesus e Satanás estavam conversando e Jesus perguntou a Satanás o que ele estava fazendo para as pessoas aqui na terra. Ele respondeu: estou me divertindo com elas, ensino a fazer bombas, a matar, a usar revólver, a odiar umas às outras, a casar, a divorciar, ensino a abusar de criancinhas, ensino jovens a usar drogas, a beber e fazer de tudo que não se deve, e os que conduzirá à maldição futura. Estou me divertindo muito com eles. Jesus perguntou: e depois, o que você vai fazer com eles? Vou matá-los, acabar com eles. Jesus perguntou: quanto você quer por eles? Satanás respondeu: você não vai querer essas pessoas. Elas são traiçoeiras, mentirosas, falsas, egoístas e avarentas. Elas não vão te amar de verdade. Vão bater e cuspir no teu rosto. Vão te desprezar. Nem vão levar em consideração o que você fizer. Quanto você quer por elas, Satanás? Quero toda a sua lágrima e todo o teu sangue. Jesus disse: trato feito. Jesus pagou o preço da nossa liberdade. Como nós podemos nos esquecer de Jesus? Acreditamos em tudo que nos ensina, mas sempre questionamos as coisas que vêm de Deus. Todos querem um dia estar com Deus, mas não querem conhecê-lo, não querem amá-lo. Muitos dizem: eu acredito em Deus. Satanás também. Mas não fazem nada por ele. As pessoas mandam piadas por e-mail, passam umas às outras em uma velocidade da luz. Mas quando a mensagem é sobre Deus, as pessoas pensam duas vezes antes de compartilhar com as outras. Dizem a todo momento a qual clube pertence, mas pensam duas vezes antes de dizerem: sou de Cristo, eu amo a Deus. Tentam ser invisível quando se trata de Jesus Cristo. Por quê? Será que quando você terminar de ler esta mensagem, você mandará? Ou você não está segura do que as pessoas pensarão sobre você se você enviar? Falar sobre Jesus Cristo não é o assunto que as pessoas querem ouvir. Somente querem a Jesus quando estão em grandes apuros. Deus perguntou: a quem enviarei? Envia a mim, Senhor. Se você é uma pessoa que crê em Deus e o ama, então envie esta mensagem a todos que você conhece. Deus te recompensará. Que Deus abençoe abundantemente o teu dia. Se você não é uma pessoa que crê em Deus e o ama, não envie esta mensagem. Haja como um covarde. Simplesmente delete ela. E Satanás se sentirá muito satisfeito com a sua ação. Eu sou a luz do mundo. Aquele que me segue jamais andará nas trevas. Eu te amo, Jesus Cristo. Mande esta mensagem para 10 amigos e veja o que acontece no quarto dia. A sua vida irá mudar. Não segure esta mensagem, seja solidário. Alguém em algum lugar precisa muito dela.